E você que quer montar um dormitório diferente e gastar muito pouco na EvoluKit, né? Eles trabalham com módulos. Olha só o que eles montaram e você pode fazer isso na sua casa. Com esses módulos, olha, você tem um dormitório perfeito, os armários, onde você pode guardar tudo que você guardaria num guarda-roupa convencional. Olha a cama, o que eles fizeram também. Faço questão de mostrar, gente, ó, tudo com módulo. Aqui você pode estar guardando cama, mesa e banho, brinquedo das crianças, e o precinho é ótimo e a montagem é gratuita, tá? Você vem aqui, retira na loja, se quiser que entrega, você vai ter que pagar uma taxinha. Mas a montagem, eles vão fazer pra você na boa. Quer ver um exemplo de preço? Este armário aqui, que você pode estar colocando na dispensa pra colocar alimento, você pode colocar na lavanderia, pode colocar sapato, no escritório, quer dizer, tem muitas utilidades. Esse armarinho você paga 4 parcelas de R$16. Olha um outro exemplo aqui pra você colocar no seu quarto, no escritório também, cabe microcomputador, você pode colocar o telefone, os livros, tudinho. É uma mesa estante por 4 parcelas de R$22. Quer uma estante maior, menor? Olha, aqui tem muita coisa, vale a pena vir pra cá. Você quer montar uma loja? Que você tem também balcão, um montão de coisa para montar loja, tá? De segunda a sexta, das 10 às 22 horas, sábado das 10 às 18, domingo das 10 às 17 horas. Rua Santa Justina, 514, na Vila Olímpia. Rua Antônio Camargo, 81, no Tatuapé. Rua Doutor Germani Bouchard, 534, no Paraíso. Telefone 866... Paraíso não, Perdizes. 866-1871 é o Televendas e 6191-2610, EvoluKit.